Eu sou Célia Rocha e agora é hora da leitura. Conto aqui, conto acolá, uma história eu vou contar. Vem chegando de mansinho, chama lá seu amiguinho, uma história eu vou contar. E a leitura de hoje é desse livro muito especial. A história de uma tartaruguinha. A história de um menino. Você quer saber essa história? Ela foi escrita por Elizabeth Moreira e ilustrada por Paulo Macerani. Vamos lá? Era uma vez um menino que gostava muito de animais. Eram animais de todos os tipos, grandes, pequenos, cães, pássaros e até mesmo lagartos e sapos. Ele gostava tanto, mas tanto desses animais, que até mesmo algumas pessoas que moravam em outros países diziam que se assustavam com o menino. Mas isso era apenas porque ele sempre tinha um animal diferente nas mãos. Na fazenda em que ele morava, com sua família e amigos, tudo era mágico. O brilho do sol, o canto dos pássaros, as árvores que, ao toque do vento, pareciam conversar umas com as outras. Na dança da chuva, poças de águas eram formadas no chão, e o menino e sua irmãzinha pulavam e brincavam, espalhando água e sujeira por todo lado. Mas isso não era tudo. Pertinho da sua casa, junto às águas brilhantes do lago, a verdadeira diversão acontecia. Pescar peixes e devolvê-los à natureza era sua brincadeira preferida. Certo dia, o menino acordou cedo e, antes de sair de casa para mais uma das suas aventuras, foi em direção à mamãe para lhe fazer uma pergunta. Ele perguntou se seus pais poderiam lhe dar uma tartaruguinha de presente, pois seu aniversário estava quase chegando. Sua mãe, um pouco surpresa com o pedido, perguntou se seria uma tartaruga de verdade ou de brinquedo. Sorrindo, o menino disse que queria uma tartaruga para cuidar, uma tartaruguinha de verdade. Ao dizer isso, os seus olhos brilhavam e sua mãe até se emocionou, pois nas mãos dele já havia visto muitos animais, mas uma tartaruguinha, isso ela nunca tinha visto. Foi então que sua mãe resolveu explicar para o menino os cuidados que um bichinho de estimação precisa ter para ser bem tratado. Afinal, todos os animais precisam de muito amor e carinho, água limpinha, comida, sol, sombra, tudo na medida certa. O menino, que dá arte de amar animais, entendia bem. Disse que cuidaria direitinho da tartaruguinha e que seriam amigos para sempre. Com isso, a sua mãe disse: conte o seu desejo ao Papai do Céu. Deus criou todos os animaizinhos. Ele certamente te ouvirá. E quando for a hora, você a terá. O menino logo entendeu o recado e depressa foi pedir ao Papai do Céu e voltou dizendo: já falei com ele, mamãe, agora eu vou brincar. Naquele mesmo dia, o menino pegou a sua vara de pesca e lançou o mais longe que pôde na lagoa. Logo depois, prendeu na terra a varinha e saiu correndo em direção às árvores em busca de mais aventuras.
quando já estava quase anoitecendo, ele lembrou que havia deixado a vara na lagoa. Então pediu permissão à sua mãe para ir até lá e logo saiu para buscá-la. Chegando à lagoa, para surpresa do menino, ao puxar a linha, ele encontrou algo preso. O que seria? Um peixe? O que você acha que é? O que será? Será que é um peixe? Era uma tartaruguinha! Cheio de alegria, o menino pulou, gritou e correu de volta para casa para mostrar à mãe o que havia encontrado. Ao chegar perto dela, logo disse: "Olha, mãe, foi o papai do céu que me deu!" Todo encantado, olhou para sua tartaruga e disse: "O seu nome será Turtle. Você sabe o que significa? Você sabe? Significa tartaruga em inglês." E por muito tempo do seu presente, o menino cuidou, até que para o lago sua tartaruguinha voltou. Olha que linda a tartaruguinha dele. E pim, e pim, e pom. Essa história chegou ao fim. Eu indico para você: compre um livro desse, adquira um exemplar para o seu filho e ajude-o a praticar a leitura. Enquanto ele ouve este vídeo, você o ajuda acompanhando com o dedinho. Isso fará com que ele tome gosto pela leitura e consiga aprender a ler com mais facilidade, identificando letras e palavras. Esse é um livro da editora Adonis. Eu vou deixar para você na descrição deste vídeo para você entrar em contato e adquirir o seu. Um grande beijo para você. Até o próximo vídeo com mais histórias, porque o mundo das histórias está cheio de imaginação. Tchau, tchau.